cornucópia de canudos conurbados, camadas de pessoas e carros intercaladas, tênue tremor do metrô sob os pés, passando rápido, correndo canais em conflito, a onda biônica de máquinas e gente em espirais, fluindo sem filtro, umas entre as outras, histórias represadas, vertendo certo para um centro invisto, no colo sólido da cordilheira, no umbigo do sertão, no ponto escolhido para a ermida de Taipa, ajuntamento humano por cartilha de Tordesilhas, decisivamente atado às terras luso-latinas, mas motivo de disputas entre oportunistas e de interesse para um estrangeiro, na vertigem de cruzar três ou mais vias interfundidas. Esplendor outrora, já instante instável, universos em potencial.